Esse é mais um programa e um concerto do projeto Violão Entre Amigos, realizado pelo Ministério do Turismo, Secretaria Especial da Cultura e Governo do Estado de São Paulo, por meio da Secretaria de Cultura e Economia Criativa. É um projeto fomentado com recursos da Lei Federal número 14.017, de 2020. É a Lei Aldir Blanc. É o nosso terceiro programa, né? E a primeira convidada é uma jovem violonista talentosa, e eu até arrisquei tocar essa música um pouco mais virtuosística para homenageá-la. É uma música minha essa, chamada Homenagem, justamente uma homenagem aos grandes talentos que temos aí, compositores e intérpretes. E ela vai contar muito sobre a sua vida e sobre a sua carreira de sucesso e sempre em ascensão também. Então eu gostaria de convidar aqui para conversar comigo Gabriele Leite. Bem-vinda, Gabriele, ao nosso projeto Violão Entre Amigos, né? É um prazer ter a sua participação aqui. E a ideia do programa é isso, trazer, né, amigos ligados pelo violão e pela música, né? Você é uma amiga recente minha, nos encontramos em outros projetos já, te assisti várias vezes em concertos e concursos também. Parabéns pela trajetória. Muito obrigada, Rafa. Eu queria saber um pouquinho sobre a sua carreira.
Né? Eu sei que você começou no projeto Guri, né? E como que foi esse áudio, assim? Porque hoje você está na Forbes, né? Então tem muito para contar para gente. Conta um pouquinho aí. Tem. Bom, eu comecei no Guri, como você mencionou, foram anos muito proveitosos, assim, de estudo, de conhecer mesmo música, de conhecer os professores, né? Nesse momento de guri, acho que você conhece o professor e você toma ele como base de algo do que está por vir. E aí que entrou na minha vida grande professora, Josiane Gonçalves, também instrumentista, violonista, que me acolheu e falou assim: ah, Gabi, vamos pro conservatório de Tatuí, eu acho que você tem que continuar no violão erudito. E ela foi me passando o repertório das músicas mais básicas, de Carulli, Carcassi. E aí eu fui tomando gosto por aquilo, prestei a prova do conservatório, isso eu tinha por volta de 10, 11 anos, passei no conservatório e fiquei 6 anos lá dentro da instituição. E foi muito legal, porque aí já foi diferente, né? Eu tava em contato com músicos, né? Além dos professores, eu ficava mais em contato com pessoas que eram musicistas, e aí foi tomando gostinho de, ah, eu vou fazer isso mesmo, é isso que eu vou querer fazer da vida, né? Vamos aí trabalhando, estudando. Então foi muito importante esse primeiro incentivo, né, que teve dentro do Guri a professora Josiane, que me incentivou a ir para o conservatório, e aí as outras coisas foram acontecendo aos poucos, de concurso, de vir para São Paulo fazer concurso. Eu sou do interior, né, de Cerquilho. Ah, que legal. Então, assim, vim para São Paulo fazer concurso e aí conheci um monte de gente que também está na mesma pegada. Então foi algo super importante, assim, nesse final de infância e início da adolescência. Ah, que legal. E Sim. o Tatuí lá, o Conservatório de Tatuí, é referência musical no Fenomenal. país, se não na América Latina, né? Sim. Uma coisa fantástica, né? Total. Que legal. Demais. E lá você trabalhava também, você acabou fazendo duos, trios. Sim, uma coisa muito legal do conserva, assim, que a gente tinha muito prática em conjunto. Então, aquela coisa de você começar no curso e aí você já tem que fazer uma orquestra com a maestrina. Eu lembro que fiz diversas aulas com a Márcia Braga, e aí você fica em contato com a turma, né, os estudantes. Então, assim, eu fiz cameratas jovens e infantis no conservatório durante todos esses 6 anos, e foi muito legal. Música de câmara também, eu tinha um duo com um colega violonista, que a gente começou no Guri e foi pro conservatório Certo. juntos, assim. A gente ficou 10 anos tocando junto, Que então, legal. desde criança Foi até um a duo que gente. participou do concurso Souza Lima uma Isso, vez? Eu foi, assisti, cara. exatamente. Muito bom. Sim, a gente era super novo nessa época, tinha acho que 15, 14 anos, mas a gente levava super a sério o trabalho, assim. E eu acho que isso que foi me fazendo instigar mais para continuar com o violão mesmo, né? Para ir procurar uma universidade, para se especializar mesmo em música. Certo. Então, assim, música de câmara eu acho que recomendo para todo mundo fazer, para qualquer músico, porque é realmente importante você trocar ali e compartilhar Sim. com o outro. E eu acho que é uma experiência também que acaba dando um pouquinho mais de segurança pra gente até no palco, Com né? Porque a gente se certeza. sente muito isolado no palco, né? Eu sinto isso também. Sempre quando eu tenho um trabalho de câmara com piano ou cantores, flautistas, Sim. violino, a gente se sente mais seguro, né? Com Tem um certeza. apoio lá. E assim, o seu violão sempre foi esse violão mais erudito? Sim, eu sempre gostei muito. Na verdade, antes de entrar no Guri mesmo, eu já escutava coisas do Tárrega, de Guilherme Reis, que meu pai é super fã do violão. E Legal. ele começou até a estudar violão erudito, só que não deu muito certo, não deu para levar para frente, mas ele trouxe isso para dentro de casa, assim, para as filhas dele, né? A gente ter essa escuta mais aguçada quanto a escutar música de violão, né? Música instrumental. Então eu sempre gostei, e aí quando eu comecei no Guri juntar melodia com baixo, aí eu falei: ah, é isso que eu quero fazer, isso aqui eu achei legal. Eu E acho que é uma aí grande foi. descoberta, né, para Sim, criança, na verdade, claro. né, porque você falou que tinha 10 anos, Sim, para 10 anos. criança, é isso aí, porque a gente está acostumado a ouvir outras coisas, né, ver que Nossa, um instrumento é capaz de fazer sim. tantas coisas, né. Exatamente, principalmente quando você escutar muita banda, né, que eu acho que é o que acaba chegando mais para as pessoas. E você vai para o violão, que é, nossa, não é só acorde, não é só batida, né? Você consegue fazer uma infinidade de coisas. Isso foi eu digo, meu primeiro amor, né? E aí, a partir disso, eu continuei aí estudando violão e Que canto até legal. hoje. E fala um pouquinho pra gente, assim, você ganhou um concurso da Cultura Artística? É isso? Isso, E essa bolsa te levou para os Estados Unidos? Conta um pouquinho dessa história. Sim, então, quando eu vim aqui para São Paulo, eu passei na Unesp, né, no Instituto de Artes de São Paulo, e aí, nesse mesmo ano de 2016, eu prestei uma bolsa, né, tava tendo bolsa de estudo aqui em São Paulo para você fazer aula com um professor de violão. Você podia escolher qual que era.
E aí eu entrei nessa bolsa, comecei a fazer aula com o Paulo Martelli, a gente foi indo, fizemos um ano, depois a bolsa renovou mais outro ano. E aí essa bolsa da cultura artística foi tomando um novo caráter, né? Eles foram querendo ajudar mais o jovem. Então, olha, a proposta deles hoje em dia é você fazer aulas com o professor, aí você faz aula de língua, né? Pensando em ter uma carreira internacional, pensando em estar fora. Eles dão muito assim, acesso a masterclasses, a festivais, eles ajudam com todas as questões de documentação, de visto. Ah, tem que fazer tradução juramentada, eles vão atrás disso pelos alunos. Assim. Então é super legal e eu fico muito honrada de fazer parte desse projeto. E com isso, ano passado eu passei no mestrado na Manhattan School of Music. E aí eu era bolsista, né, da cultura artística aqui, continuei minhas aulas com o Paulo. E eles falaram, a gente tem uma bolsa internacional, eu nem sabia da existência da bolsa, né? E aí a gente tem uma bolsa internacional, claro, tem os outros bolsistas dos outros instrumentos, certo. Cello, piano, violino, você vai concorrer com esse pessoal que tá querendo prestar para fora, que se passar a gente vai fazer uma seletiva ali. E nessa eu fui selecionada para ter essa bolsa internacional, então foi algo assim, muito de muita felicidade, né? Por todos esses anos de crescimento mesmo dentro da cultura artística. E foi um crescimento muito rápido, né? Porque você é jovem ainda, né? Acho que é a convidada aqui mais jovem do nosso projeto, sim, né? Sim. Então é fantástico a gente ver essa ascensão, né? Sim, orgulha muito nós violonistas, né? E brasileiros por isso, né? Com certeza. E agora você faz parte de um hall importante aí da revista Forbes. Sim. Eu vi a notícia, tudo, eu nem entendi direito. Eu falei, como eu vou encontrar com ela no programa? Pergunto direto para ela. Com certeza. O que aconteceu? Como que foi isso? Bom, é assim, geralmente a Forbes, ela tem uma lista desde 2014 que revela 30 jovens ou 90 destaques brasileiros, né? Então, são selecionados por categoria. E dentro dessas categorias existe a música. Então, você tem uma referência maior, às vezes de algum artista que tá aí nas plataformas, enfim, que é mais da galera, que o pessoal conhece. E dentro dessa, tipo, da música, você tem mais 3 ou 4 destaques que estão ali também, enfim, se destacando no que estão fazendo. E foi algo muito engraçado, porque geralmente, para participar desse concurso, que é um concurso, as pessoas se inscrevem. Então elas mandam o portfólio para Forbes e eles avaliam. No meu caso foi completamente diferente. Eu tava no Instagram e eu recebi uma mensagem, né, aquela solicitação de mensagem, eu fui ver, assim, aí a moça, eu sou fulana de tal da Forbes e a gente queria muito que você estivesse na nossa revista. Nossa! pelo seu mérito, pelas bolsas que você conseguiu, o mestrado e tal. Fantástico, né? E aí eu fiquei assim, eu li a mensagem umas 5 vezes. Pra mandei, entender, pra ver se era aquilo mesmo. Mandei pra minha irmã, minha irmã falou, cara, é a Forbes, meu, é uma baita de uma revista, assim, que tá em diversos países, então... Foi algo assim muito surpreendente, que eu fiquei super feliz, e aí na edição de janeiro desse ano de 2021 saiu lá o destaque também na área de música. Então eu fiquei super feliz. Mas que é legal, uma que legal. Baita honra. Parabéns, que é honra pra todos nós aí. Sim, com certeza. Deixa eu te perguntar, Gabi, eu tô acostumado a ouvir você tocando música erudita, né? Uhum. Você tem algum projeto de algum repertório diferente? Ou a tua intenção é esse destaque realmente que você tem com tanta maestria para tocar música erudita? Quais são os seus planos aí para o futuro com a música? Bom, acho que cabe mencionar aqui, eu também sou integrante do quarteto Abayomi, que sim. A gente está muito ali relacionado com a coisa regional, do interior, de fazer arranjos de compositores, compositoras nem tão assim conhecidos, para 4 violão e voz. Então, é algo assim que eu particularmente gosto muito de fazer, porque é uma coisa que me relembra muito o guri, né? Sim. De você tocar, o que é uma catira, né? No guri você tem muito disso, de entender os ritmos regionais. E no Abayomi a gente faz isso e leva para o público. Então, assim, é algo muito legal que eu participo. Mas também, assim, outras coisas, outros projetos de música eu tenho na cabeça, mas é aquela coisa de às vezes faltar um pouquinho de coragem para botar em prática, certo, né? Porque como a gente tem muito tempo de estudo, você vai pegar às vezes um repertório em inglês, em espanhol, que você precisa ficar ali malhando, então acaba deixando um pouquinho de lado essas coisas, mas principalmente assim, o que eu pensaria para o futuro são projetos de música de câmara. Porque eu comecei num projeto social, onde o ensino de violão era coletivo. Então eu acho importante essa troca, né? Manter essa raiz, assim. Fazer essa coisa de tocar violão erudito, tá, mostrar um repertório diferente, mas também fazer parcerias. Eu acho que isso certo. É a coisa mais
importante que a gente... Que legal. E com toda essa pandemia aí, qual que é a expectativa? E quando que vai para os Estados Unidos? Pois é, todo mundo me pergunta isso todo dia. Eu fico, ah, gente, não sei. Porque é aquilo, a gente depende muito de como a coisa está indo. Assim, agora ainda mais as vacinas. Então, não tem uma previsão correta de quando eu vou para lá. Mas eu sei que eu vou. De certa maneira, eu sei que eu vou. Eu comecei a fazer as aulas online no mestrado. Está sendo uma troca divina, assim. Eu já fiz masterclass com o Manuel Barrué, com o Pepe Romero. Assim. Olha. Então, algo que às vezes para mim estava muito longe aqui no Brasil. E eu tô aqui no Brasil e consegui fazer, né? Lógico que não presencialmente, mas só de conhecer, assim, virtualmente é algo muito importante, com certeza, né? Já, a gente já evolui bastante, né? Pra caramba. Bastante, sim. Que legal. Nossa, é uma trajetória, assim, fantástica. E tão jovem, com certeza, no futuro, vai ter, no nosso próximo encontro, se for daqui a 10 anos, você vai ter muito mais coisa pra falar. Com certeza. E eu acho que se for daqui a um ano, vai ter já muita vai ter coisa muita também, coisa, né? Também, que legal, parabéns por tudo, viu, Poxa, Gabi? Muito obrigada. E é lógico, depois de falar tanto, a gente vai querer te ouvir, né? Com certeza. Tá? E aí depois você conta pra gente qual peça que você vai tocar, tudo. Fica à vontade aí no seu pequeno concerto aqui pra gente, tá? Tá bom, então. E eu espero que todos vocês gostem. Gostem aí, com vocês, a Gabriele Leite. Até mais. Bom, primeiramente, estou sem máscara porque estou aqui sozinha no estúdio. O Rafa já está em outro cômodo, então estamos seguindo os distanciamentos sociais. A gente precisa tomar cuidado. Hoje eu vou executar a sonatina Opus 51 de Lennox Berkeley, um compositor inglês que escreveu essa obra para o outro grande violonista inglês, Julian Breen. Então, claro, uma super honra estar podendo tocar música inglesa aqui para vocês. E, enfim, às vezes é algo que a gente não está muito próximo. Então, só falando um pouquinho da composição. A gente, são três movimentos essa sonatina. O primeiro alegro, o segundo movimento lento e o terceiro um rondó. Essa sonatina é super construída no formato tradicional, onde o compositor premeia por algumas características também que eram de Julian Breen como músico acompanhador de jazz. Então a gente tem alguns acordes em cores diferentes. E enfim, é isso. Eu espero que vocês apreciem. E então, Sonatina Opus 51 de Lennox Berkeley. Thank you.
Thank you.
Quanto talento e musicalidade, né, da Gabriele Leite, né? Dá orgulho da gente ver esses jovens talentosos brasileiros representando o nosso país lá fora, né? E ela é a única mulher representante feminina nesse projeto Violão Entre Amigos, e eu queria homenageá-la tocando uma música de Fernando Brant e Milton Nascimento, Maria Maria, e tem muito a ver com toda a história da vida dela e da carreira dela. Então, Maria Maria, Milton Nascimento e Fernando Brant. Thank you.
E para dar sequência aos nossos convidados, né, eu vim de uma música popular e eu vou convidar aqui também um gênio do violão na música popular, que é Conrado Paulino. Bem-vindo ao Violão Entre Amigos, Conrado Paulino. Estivemos agora, né, o concerto da Gabriele Leite tocando uma sonatina do Berklee, e aqui eu estou com um representante da música popular brasileira, embora não nascido no Brasil, é um dos grandes músicos que a gente tem aqui da nossa música. Grande se diz de tamanho, né? De tudo. Diga um pouco, como que é esse seu contato com a nossa música brasileira, Conrado? Rapaz, é difícil dizer, né? Sempre conheci, sempre gostei, né? Faz muitos anos que mergulhei nesse negócio ali. E quando comecei a trabalhar, morava em Campinas, comecei com um conjunto de baile, que naquela época o repertório que tocava em baile era música brazuca, né? Era o que hoje em dia é MPB sofisticado. Anos atrás era popular, muito popular, né? Inclusive, hoje mesmo eu estava editando um vídeo para Olivia Rainha, a esposa do Franz Rainha, né? Ele que fez Trocando Miúdos. Sim. Aí a gente fez um vídeo, eu e ela, Trocando Miúdos, né? Essa música tocava no rádio, mas não no rádio sofisticado, tocava em qualquer rádio. Numa rádio popular. Numa rádio super popular. Teve versões um pouquinho mais, digamos, acessíveis, comparada com aquela do Chico. Por exemplo, Emílio Santiago gravou em bossa, né? Gravou meio sambinha. Ficou mais dançante. Mas essa música, com essa letra densa, com essa melodia complexa, era uma coisa completamente popular, né? Então, quando eu comecei a tocar, tocar em baile era desafiador. Era uma coisa interessante. Você tinha música difícil para tirar, né? Inclusive, Chico bombava pra caramba, né? Folhetim. Todo aquele disco, Homenagem ao Malandro, foi um sucesso terrível. O piorzinho que tinha naquela época, eu sempre falo, né? Tipo Fagner, acho que era o pior. Sim. Era o mais simples, pior no sentido para músico, né? Mais simples. Em termos, né, de simplicidade musical, né? Harmonicamente mais simples. Mas mesmo assim, tinha umas letras interessantes, né? Umas letras figurativas, coração alado. Uhum. Não era aquela letra explícita, assim, muito infantil que tem hoje em dia, né? Então, foi natural gostar da música brasileira, porque era desafiadora, era interessante para tirar, dava trabalho, vezes acordes, as letras eram interessantes. Estou te falando assim, metade dos anos 80, por exemplo, né? Quando eu comecei a trabalhar na noite em Campinas, casa noturna, não te digo lugar de casa de show, sabe? Era som popular, não, jantar dançante. Baile, por exemplo, eu tocava isso também. Folhetim era uma música de baile, de conjunto de baile. Hoje em dia você fala e não dá pra acreditar, né? Parece, sim, que é outro Brasil. É outra realidade, né? É outra realidade. É outro país, isso, sim, que é pior. Sim. E você gravou muitos CDs, né? Discos na época, acompanhando diversos cantores. E quando você acompanhava, você tentava colocar um pouco da sua cara nos acompanhamentos, ou você gostava de seguir aquelas harmonias dos compositores? Porque hoje você é um exemplo na parte da harmonia, né? Como professor, como arranjador, tudo. E isso vem daí também, essas experiências em fazer arranjos? Bom, talvez o que vem dali é, assim, fica uma espécie de biblioteca mental. Quando a gente toca, você toca na noite, toca em casa noturna, toca em bar, começa a tocar jazz, por exemplo, como foi o meu caso, você vai sedimentando uma biblioteca mental que são muitas referências. Aí tem um monte de coisa que talvez a pessoa pense, nossa, que legal que Conrado fez, mas certamente de algum lugar surgiu, né? Tem um monte de referências. Fica no arquivo lá, guardadinho, né? Você pode falar, juntar Chico com Ginga, com Bill Evans, tudo isso dá um caldo legal, né? Mas no começo não tinha muita identidade, né? Eu acho que nos últimos anos que já começou a... Eu acho que comecei a achar um caminho que é meu e que, assim, o jeito que eu acompanho é mais ou menos o meu estilo, né? Essa série que eu estou fazendo agora na internet, As Cantoras e Eu, Manual Prático de Acompanhamento, que chama, mostra bem que tem uma linha de acompanhamento que, por sinal, é muito parentada com o Ginga também, né? Que o homem, o Ginga, eu vou te contar, gênio total, né? Tem muito a ver com ele, tem muito a ver com o Lula Galvão, que são referências muito grandes, né, de harmonia. Aliás, o violão brasileiro sempre foi uma referência mundial, né, de nível harmônico, né?
Sempre, né? É. Desde os anos 60. João Gilberto já deixava o cara louco lá fora, né? Sim. E até hoje é um negócio muito bom, né? É verdade. E isso é legal porque a gente sente orgulho da nossa música, né? Pô, isso que é... Pra caramba. É bacana. E lá fora, quando eu toquei lá fora, também eu senti muito isso. Né? Me impressionou quando foram me pegar na Espanha, na rodoviária, e tava tocando Maria Bethânia no rádio do cara, e ele começou a perguntar, queria saber da letra, da harmonia, tudo. Falei, nossa, que recepção, né? A gente sabe que a nossa música é querida, né? Pelo mundo inteiro. E a gente luta por isso, né? A gente luta para manter isso, né? Por isso que a gente faz a música. É uma luta, né? Eu lembro que uma vez estava tocando fui tocar na Argentina, justamente. Uhum. E sempre que fui para a Argentina, fui como um músico brasileiro, né? Tá. Tanto assim que eu toquei no festival Guitarras do Mundo lá, uhum. As duas vezes que eu fui lá, fui como representante do Brasil, né? E uma vez, tava na moda Só para Contrariar. Tá. Faz muitos anos, né? E eu lembro que o pessoal lá achava bom Só para Contrariar. Uhum. Aquilo que para nós era um negócio assim meio chato, sim. No padrão de música comercial, eles achavam que Só para Contrariar um negocinho legal. Falar, pô, a música popular brasileira é tão interessante, olha, que acorde bonitinho, essas progressões bonitas. Eu, como assim? Só para Contrariar um negócio simples, que a gente não curte, né? É. Mas se você comparar com a música popular que rola fora o Brasil, bom, na Europa é terrível, né? Na Europa parece pouca, né? Sim. É tudo muito simples, né? Não tem essa riqueza que a gente tem aqui. Não tem, é impressionante. Uhum. Exceto assim, quando você fala de flamenco, né? Que tem uma identidade muito legal. E música pop acima da média, né? Tipo Sting, né? Sim. Stevie Wonder. Uhum. Aí já... Que já está na beira do jazz, né? E eles já têm uma bagagem também diferente, né? De conhecimento musical também, né? Eles não são o artista feito pela mídia, né? Eles se tornaram artista, depois a mídia surgiu para eles, né? Exatamente. E isso faz grande diferença aqui, né? E você gravou o último CD solo seu tem uns 5 anos? Foi em 2018. 2018. A Canção Brasileira, chama. E eram arranjos ou música autoral sua? Não, esse CD chama A Canção Brasileira, né? Então ele visa grandes canções mesmo. O desafio era pegar uma música que é originalmente cantada e vertê-la para violão. Que o violão cante mesmo, que você não sinta falta da melodia, que você sinta que a letra está passando por ali, porém que me permita... interferir também, né? Colocar meu grão de areia no arranjo, no contracanto, na harmonia. E dedicadaço à Canção Brasileira, só tem clássicas aqui, tem Jobim. Aliás, vou tocar duas desse disco, né? Tá, elas fazem parte desse repertório. Vou tocar duas aí. E você tem um CD com quarteto. Qual que é essa formação desse CD? Não, na realidade, assim, eu fiz primeiro um CD com o meu quarteto. Uhum. Que é piano, contrabaixo, bateria e violão, né? Aí fiz um CD solo, depois fiz outro com quarteto e depois fiz outro solo. Uhum. No meio teve outra coisa, né? Fiz um CD no exterior também, saiu umas coletâneas. Mas assim, eu como líder tenho 5, né? 4? Não, 5 discos. Sim. Tenho 5, desculpa. Tenho um com meu quarteto. Aí fiz um disco na Argentina, que me chamaram para fazer, sabe o quê? 50 anos de Bossa Nova. Foi em 2008. Olha. Quando se fez 50 anos de Bossa Nova. E tinha um museu lá, Museu Renault, que queriam fazer um espetáculo que ia virar disco, né? Aí me chamaram junto com músicos locais e saiu um CD que foi feito lá, que eu não gosto muito por causa da qualidade de áudio. Eu não fiquei satisfeito com a qualidade de áudio. Aparece no meu currículo, mas eu nunca mostro. Não tem no Spotify, eu não gosto do áudio desse. Depois fiz o primeiro do violão solo, que chama Grand Way, no sentido de contramão, né? Uhum. Depois fiz o Quatro Climas, que é com quarteto, contrabaixo, piano, bateria e violão. E depois fiz a Canção Brasileira, que é violão solo. Legal, que legal. Nossa, se a gente for ficar papeando aqui a noite inteira, né? Tem assunto para vários programas, né? E a gente tem outros programas aí durante a semana toda, né?
Mas, Conrado, foi um prazer ter por esses minutos aqui. Prazer, né? Poderíamos fazer um programa inteiro de entrevista com você, com tanta coisa que você tem, tanta bagagem que você tem aí. Um prazerzão mesmo tê-lo aqui com a gente. Nossa, eu que agradeço pelo convite. Que legal. E agora, depois desse bate-papo, né, descontraído, a gente vai conhecer esse trabalho aí desse grande violonista Conrado Paulino. Então, aproveitem o concerto. Thank you.
Thank you.
Depois dessa participação especial de Conrado Paulino, né? Eu gostaria de mais uma vez, né, agradecer. Esse projeto é realizado pelo Ministério do Turismo, Secretaria Especial da Cultura e Governo do Estado de São Paulo por meio da Secretaria da Cultura e Economia Criativa, fomentado com recursos da Lei Federal número 14.017 de 2020, a Lei Aldir Blanc. E para terminar, eu vou seguir esse lado popular, tocando Gente Humilde, a melodia do Garoto, e depois foi colocado a letra por Chico Buarque. Então, Gente Humilde, e espero vocês no próximo programa, sempre no mesmo horário aqui no meu canal do YouTube. Thank you.